Oi, gente! Oi, gente! Estamos começando mais um vídeo pra vocês. Pra quem não me conhece, meu nome é Jéssica, essa daqui é a minha cunhada, Elis, mas que todo mundo chama ela de Gulistan, e essa daqui vocês já conhecem também, que é a tia Selma. E no vídeo de hoje, gente, a minha cunhada vai ensinar pra vocês um jogo muito antigo aqui da Turquia. Esse jogo, gente, tem mais ou menos 4 mil anos. Tem muitos anos, né, que existe esse jogo aqui na Turquia. E ela vai ensinar pra vocês como que joga. E aí vocês vão me falar, Jéssica, mas a gente não tem, né, as coisas do jogo. Gente, esse jogo é muito fácil. Dá pra você fazer com feijão, com pedrinha, com qualquer coisa que você tiver na sua casa. Esse jogo, gente, dá pra você fazer ele até cavando buraquinho na terra, né, e jogando com pedrinhas. Ou até mesmo com copinhos pequenininho, também dá pra você fazer esse jogo. A gente vai ensinar pra vocês e aí vocês também podem ter ideias, né, de como vocês podem também fazer esse joguinho na casa de vocês, né, de uma forma bem tranquila, bem fácil. Agora minha cunhada vai ensinar o jogo e eu e a tia Selma a gente vai jogar, tá? Vai ser eu contra a tia Selma agora. Eu vou até mudar aqui de lugar, porque ela vai ensinando e eu vou traduzindo pra vocês e ao mesmo tempo eu vou jogando. Gente, esse jogo, olha, ele tem 6 buraquinhos aqui, ó. 6 buraquinhos. Esses 6 buracos aqui é da minha parte e os outros 6 buraquinhos é da parte da tia Selma, que vai ser o outro jogador. Em cada buraquinho desse aqui, gente, tem 4 pedrinhas. Você pode colocar 4 pedrinhas ou 4 feijões, o que que você tiver aí na sua casa. E bom, gente, essas partes aqui, ó, que estão vazias é o tesouro. É Esse tesouro aqui, gente, é da tia Selma, que fica no lado direito dela. E esse aqui, que é o meu lado direito, é o meu tesouro. E bom, gente, a pessoa que for começar, ela vai escolher um desses buraquinhos aqui com as pedrinhas. E ela não pode movimentar essas pedras pra esquerda. Ela tem que movimentar essas pedras só pra direita. O primeiro jogador tem que escolher um buraquinho pra poder começar o jogo. Aí, ele vai pegar as pedrinhas e vai distribuir. A primeira regra é que o buraquinho que ele escolheu não pode ficar vazio. E a segunda regra é que ele tem que colocar uma pedrinha em cada buraquinho que sobrou da esquerda pra direita. Agora minha cunhada vai fazer uma vez pra vocês verem como que é. Agora, gente, a minha cunhada escolheu um lugar e ela vai começar a distribuir. E olha, vai distribuindo até a parte do outro jogador também. Agora vamos ensinar uma outra regra do jogo. A outra regra do jogo, gente, é que se você escolher um buraquinho e a sua última pedrinha cair aqui no tesouro, você ganha o direito de jogar de novo. Agora minha cunhada vai fazer para poder mostrar para vocês. Ó, a primeira regra é não deixar o buraquinho vazio. Tem que distribuir da direita para a esquerda. E aí, ó, caiu aqui no tesouro. Quando cai no tesouro, ela tem a chance de jogar de novo. Então, ela vai jogar outra vez. A outra regra do jogo, gente, é o seguinte. Para você poder ganhar as pedrinhas do seu adversário, você vai escolher um dos seus buraquinhos, você vai fazer uma estratégia aí de conta e você vai distribuindo as pedrinhas. Para você ganhar as pedrinhas do seu adversário, você tem que tentar fazer virar par. A minha cunhada escolheu aqui um lugar e ela tá indo, ó, com uma pedrinha de cada vez, tá vendo? Ela tá indo com uma pedrinha de cada vez. Agora sobrou a última pedrinha, é muito importante. A última pedrinha dela caiu no adversário. E a gente vai contar quantas pedrinhas que formaram. Se formou pedrinha par, a minha cunhada ganhou. Se formou ímpar, não muda em nada no jogo. Então aqui, olha, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 é número par. Isso significa que ela vai ganhar essas pedrinhas. Quando ela ganha as pedrinhas, ela coloca no tesouro. Aí, ó, ela colocou aqui no tesouro. Essas pedrinhas são as pedrinhas dela agora. E bom, gente, o objetivo do jogo é você ganhar pedrinhas. Quanto mais pedrinhas você tiver, melhor pra você, porque você vai ser o ganhador do jogo. Então, quando você estiver jogando e distribuindo as pedrinhas, é bom você fazer a conta pra ver se a sua última pedrinha vai fazer um número par com o seu adversário. Porque aonde a sua última pedrinha cair, se der número par, você pega as pedrinhas todas
todas pra você. Mas lembrando, gente, você só pode pegar as pedrinhas e colocar no tesouro se der o número par com as pedrinhas do seu adversário. As suas pedrinhas não contam, tá bom? Agora a gente vai mostrar pra vocês mais algumas regrinhas do jogo e depois a gente vai jogar como exemplo pra fixar melhor na cabeça de vocês, e aí vocês podem tentar jogar em casa. Gente, agora nós vamos mostrar pra vocês outra regra do jogo. Quando um desses 6 lugares aqui estiver vazio e você colocar uma pedrinha nele, você preencher ele, sabe o que que acontece, gente? Você ganha as pedrinhas do seu adversário. Então aqui tá vazio, ó. Agora minha cunhada vai colocar, ela escolheu esse buraquinho aqui, agora ela vai colocar nesse, porque ela tem que distribuir, né? Aí o que que acontece? Como esse lugar aqui tava vazio e esse aqui tava cheio, e ela encheu esse lugar aqui que tava vazio, ela vai ganhar as pedrinhas aqui do adversário. Ela pega essas pedrinhas e coloca no tesouro. As pedrinhas viram as pedrinhas dela. E agora, gente, a última regra. A primeira pessoa que deixar esses 6 buraquinhos aqui vazios, ela ganha também as pedrinhas do adversário. Então, gente, o objetivo do jogo é você conseguir pegar as pedrinhas do seu adversário. Eu vou deixar as regras aqui na descrição do vídeo. É meio que um jogo de xadrez, né, que tem que ter uma estratégia também, mas ele é um pouco mais fácil. Eu vou deixar tudo escrito pra vocês, tá? Como que é esse jogo. E depois, se vocês tiverem alguma dúvida, ó, ela vai ensinar pra vocês, tá? Depois ela mostra tudo, ela já foi campeã nesse jogo aqui. Então agora eu e ela, a gente vai jogar junto pra vocês fixarem melhor como que são as regras do jogo. Bom, gente, essa parte aqui são as minhas pedrinhas e essa parte aqui são as pedrinhas da minha cunhada. A minha cunhada vai começar porque ela já tá mais acostumada e daqui a pouco vai ser ele. Ó, pegou a pedrinha, deixou uma lá. E tem que ir pela direita dela. Agora é minha vez. Vou pegar essa pedrinha. Deixa uma aqui. Deixa outra aqui. Deixa outra aqui. Deixa outra aqui. Aqui, gente, quando cai a última pedrinha nesse lugar, eu tenho a chance de jogar de novo. Aí eu vou jogar de novo agora. Aí, como eu ainda não tenho muita estratégia, eu vou escolher qualquer uma, tá, gente? Vou pegar essa última aqui. Vou deixar uma aqui. Uma aqui. Uma aqui. Uma aqui e uma aqui. Aí não aconteceu nada porque eu nem fui pro lado de lá. E agora é a vez da minha cunhada. Ó, minha cunhada colocou uma aqui, tá vendo? Aí agora ela tem a chance de jogar de novo. Aí, ó, caiu a última pedrinha aqui de novo. Aí ela tem a chance de jogar de novo. Caiu a última pedrinha aqui de novo. Ela tem a chance de jogar de novo. Aí ela escolheu aqui. Uma, duas, três. Aí agora, gente, olha. A última pedrinha dela caiu nesse buraquinho aqui que tava vazio. Aí como caiu no buraquinho que tava vazio, ela tem o direito de pegar a minha pedrinha. Aí ela vai pegar a minha pedrinha pra ela e vai deixar o buraquinho vazio de novo. As duas pedrinhas vão aqui pro tesouro. Agora, gente, é a minha vez. Ó, minha cunhada já tá cheia de pedrinha e eu tô com uma pedrinha só. Eu tenho que trabalhar pra chegar mais pedrinhas aqui pra mim. Aí, ó, vou pegar essas aqui, ó. Vou pegar essas daqui. Uma aqui, duas, três, quatro. A última pedrinha. A última pedrinha minha caiu num lugar que tinha uma pedrinha só. Então ficou duas pedrinhas, ou seja, número par. Quando dá número par, essa pedrinha aqui também eu vou pegar pra mim. Porque deu número par. Aí agora a minha cunhada que vai jogar. Aqui, ó, lembra que vem na papeleira de. Ah, agora ela tá fazendo os cálculos. Agora ela tá fazendo os cálculos pra ver qual que ela tem que fazer pra ela me vencer. Já me venceu, né, gente? Porque eu sou ruim de cálculo de matemática. Então, eu já tenho quase certeza que eu vou perder. Ó, ela escolheu essa daqui. Ela foi. Foi. E, ó, a última pedrinha caiu aqui nesse lugar que tá vazio. Mas aqui não tem pedrinha nenhuma, tá vendo? Então não tem como ela pegar. Se aqui tivesse várias pedrinhas, ela poderia pegar pra ela. Mas como não tem, só ficou aqui no último. Agora eu vou pegar isso aqui. Aí deixa uma pedrinha aqui. Vou colocar as pedrinhas, pedrinha, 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 pedrinha. Ó, fiz de novo o número par. Fez de novo o número par, aí eu posso pegar pra mim. Aí eu vou lá e coloco no tesouro.
Uhum. É agora a vez dela. Ela fica pensando, ó, ó, fica pensando como que vai fazer. Já ganhou já e ainda tá pensando ainda. Ó, ela jogou uma pedrinha lá, então agora ela ganha a chance de novo. Pois é, bunu kaçırıyorum mesela burada. Gente, ela escolheu a pedrinha. E ó, a última pedrinha foi aqui, ó, mas ela não tem como pegar nada. Aí agora eu vou fazer aqui de novo, ó. Vou pegar uma pedrinha tem que ficar aqui e a outra pedrinha tem que ficar aqui. Aí eu ganhei mais uma chance de jogar. Aí eu vou pegar essa daqui, ó, que tá longe. Vou deixar uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui. E veio aqui de novo. Agora eu ganho mais uma chance de jogar porque minha última pedrinha caiu aqui. Aí eu vou escolher esse aqui, que eu tô com preguiça de pensar. Vou escolher o que tem mais, o que tem mais. Aí tem uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui, e aí a outra veio pra cá. Aí eu posso pegar a pedrinha dela porque deu um número par. Aí eu pego essa pedrinha pra mim. Agora é a vez dela. Ó, jogou uma pedrinha aqui, como é a última, ela tem a outra chance. Agora ela vai escolher essa pedrinha, vai andando, andando... É, de novo, agora ela tem chance de novo. Ó, tem mais uma chance de novo. Agora ela escolheu essa daqui que tá grande, que tá cheia de pedrinha, e foi distribuindo. Ó, distribuiu, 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 distribuiu. Pegou a última aqui. Quantas pedrinhas que tem? Tem quatro. Quatro é número par. Como é número par, ela pode pegar essas pedrinhas pra ela. Pegou as pedrinhas. Agora é minha vez. Aí eu vou escolher esse daqui. Aí, ó. Eu vou pegar uma, duas, três, quatro, cinco. Şunun bir şey olmuyor, değil mi? Senin boş. Senin boş kuyun olacak. Aqui, gente, tá vendo? O dela tava vazio. Mas aí não acontece nada, tá vendo? Mas se fosse no caso do meu tá vazio e de eu colocar uma pedrinha no meu, aí eu pegaria o dela. Mas quando cai num vazio dela, não acontece nada. Agora ela escolheu essa pedrinha, ganhou mais uma chance. Agora ela escolheu esse lugar aqui, foi, foi e parou aqui, ó. Eu vou escolher essa pedrinha, que aí vai ser uma vez só. Aí eu ganho mais uma chance. Agora, deixa eu ver o que eu vou fazer. Vou jogar essas aqui. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Aqui, ó, deu número par. Aí eu posso pegar essa pedrinha pra mim. Agora ela vai escolher essa daqui. Ela foi pra cá. Tá vendo o que tava vazio? Quando tá vazio e ela coloca uma pedrinha, ela tem direito de pegar a minha pedrinha também. E aí ela foi pra lá. Agora, a minha vez. Eu vou pegar essa pedrinha que tá aqui, vou colocar aqui, ganhei mais uma chance. Agora, eu vou pegar... Fark etmiyor ki bir şey. Bir şey olmayacak. Agora, gente, eu vou pegar essa pedrinha aqui e vou colocar pra cá, porque não tem outro jeito. Agora é a vez dela. Ela vai pegar essa pedrinha aqui, colocou no lugar dela que tá vazio, tá vendo? Aí ela tem direito de pegar a minha pedrinha. Agora é minha vez. Vou colocar uma pedrinha aqui, porque só tem uma mesmo. Aldım. Boş kuyunu doldurdum. Tava perdendo. Gente, eu esqueci da regra. Lembra que aqui tava vazio, gente? Quando tá vazio e você coloca uma pedrinha pra encher, você tem direito de pegar a pedrinha do seu adversário. Então agora essa pedrinha aqui foi minha. Eu até tinha esquecido disso. Agora a pedrinha foi minha. Agora é a vez da minha cunhada. Colocou aqui. Ah, tá vendo? Aqui tava vazio. Aqui tinha uma pedrinha minha. Ela pegou a minha pedrinha. Agora é a minha vez. Agora... Vou colocar uma pedrinha pra lá. Agora vou colocar essa pedrinha aqui. A minha cunhada colocou lá. Ah, tava vazio. Aí ela vai lá e pega essa pedrinha, ó.
Toda vez que ela coloca uma pedrinha onde que tá vazio no dela, ela pega a minha pedrinha. Agora sobrou duas pedrinhas só. Selecionada. Ah, agora sou eu. Aí eu vou colocar a minha pedrinha aqui. Ela vai colocar a pedrinha dela lá, coloca a pedrinha minha aqui. Ela coloca a pedrinha dela lá. Eu coloco a minha pedrinha aqui. Bak senin önce bitti. Bunu da alıyorsun. Ah, gente. Ó, eu fui a última pessoa, tá vendo? Eu coloquei a pedrinha aqui e o meu ficou vazio. Como o meu ficou vazio primeiro, eu ganho essa pedrinha aqui dela. Então, quem ficar vazio primeiro pega todas as pedrinhas do adversário. Ela tinha uma só, então eu vou pegar essa pedrinha e vou colocar aqui. Aí, gente, nós terminamos o jogo, ó. Essas daqui são as pedrinhas da minha cunhada. E essas daqui são as minhas pedrinhas. A jogadora que tiver mais pedrinhas é a jogadora que ganhou. Então agora a gente vai contar. Ela vai contar as dela. E eu vou contar as minhas. Gente, eu joguei assim, sem pensar, sem nada, sabe? Porque é a primeira vez que eu tô jogando, então é só pra eu aprender. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Eu tenho 23 pedrinhas, né? Ela tem 25, então ela ganhou. Ó, mas eu só não ganhei porque eu tava filmando. Mas tinha que ter metido casando da maçã andar. Bence sen yine çok iyi oynadın. Bir fark var. Bir farkımızı berabere. Beraber. A minha cunhada falou que eu joguei muito bem, porque teve pouquinha diferença só. Çok güzel oynadın. Çok güzel. Gente, joguei muito bem. Gente, eu ia só pela intuição, tá? Porque eu tava filmando pra vocês. E a minha preocupação era ensinar pra vocês quais que são as regras. Pra vocês poderem também jogar na casa de vocês, né? Vocês reúnem as crianças, ensinam o jogo. Porque é um jogo muito bom pra memória também. É um jogo bom pro raciocínio. E é um jogo muito antigo, né, gente? É um jogo que tem mais de 4 mil anos. É um jogo muito famoso aqui na Turquia. Apesar que nem meu esposo conhece esse jogo, tá? Eu até perguntei pra ele se ele sabia, ele também não sabia, mas agora eu sei jogar, aprendi a jogar e eu espero que vocês tenham aprendido também. Bom, gente, uma dica que eu vou dar pra vocês é pra vocês anotarem as regras do jogo, deixar a regra assim anotadinha do lado, pra vocês não esquecerem, porque eu esqueci um monte de vez. Eu acho que tem que jogar bastante pra poder não esquecer as regras, tá? Então eu vou deixar escrito aqui também, vocês deixam anotadinho aí. E é esse nosso vídeo de hoje. É um vídeo bem diferente, né, dos vídeos que eu já tô acostumada aqui a fazer, mas a minha cunhada queria muito ensinar pra vocês esse jogo, que é um jogo muito bom para as crianças. E eu espero que vocês tenham gostado. Então, se você gostou, não esquece de deixar muito, muito like aqui no canal. Não esquece de deixar também seu comentário, tá? Porque a gente ama ler os comentários de vocês. E vocês que são professoras também podem ensinar esse jogo pros seus alunos. É uma coisa muito divertida, né? E que eu tenho certeza que as crianças também vão adorar. E eu vou ficando por aqui. Beijo muito grande no coração de todos vocês. Que Deus abençoe e ilumine a vida de todos vocês. E até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau! Tchau, tchau!